Pessoal, eis ali um tucano se alimentando e um mamão. Da outra vez eu gravei de outro ângulo, agora estou tendo o privilégio de gravar desse ângulo aqui, ó. Ele nem se intimida. Tá tão tranquilo, tão acostumado que tá ali de boa. Olha só. Tomando seu cafezinho da manhã. Ali tinha um mamão maior. Quando eu passei aqui, da outra vez indo para a várzea, e ele enfiava o bico bem dentro do mamão. Porque estava mais maduro, né? Mais maduro e maior. Agora está ele ali, ó. Olha a lá, sua beleza ali, ó. Olha que lindo, ó. Só que esse tucano é aquele um que destrói ninhos para comer os filhotes. Tem um menor que não faz isso. Simplesmente lindo, né? Pessoal, eu fico observando o pé de emburana. Quantos pássaros que vêm nele pela manhã. Agora mesmo eu estou vendo um, dois tucanos, alguns pássaros pequenos. Uma pomba verdadeira estava ali, mas antes de começar a gravar ela levantou voo. Mas chegou uma outra. Que está lá do outro lado, então fica difícil registrar. Mas olha, vou tentar mostrar para vocês aqui. Bem naquela ponta tem um tucano. E tem um fruto que eles comem. Ou talvez brotos, eu não sei dizer porque... eu não conheço o fruto da emburana. Conheço só a semente, que a minha tia inclusive me deu. E eles vêm. Eu gravei esses dias atrás 7 deles aqui. Tucano. Da outra qualidade eu não vi não, só vi dessa qualidade. Agora eu vi um aqui, peraí. Aquele ali, ó. Chegaram mais, tá vendo? Só que fui pro lado de lá e não dá pra gravar.
A pomba, cadê a pomba? Aí chegou mais um pequenininho, ó. Pica-pau de cabeça vermelha. Esse aqui. Acabou de chegar. Esses dois passarinhos são como o João de Barro e a Joaninha. Eles sempre cantam juntos. Pode não parecer, mas esse galo aqui está me pedindo comida para distribuir para suas companheiras. Só que como eu não tenho comida aqui agora, eu vou ter que providenciar nem for um pouquinho de milho. Eu venho chegando, ele já vem para perto de mim. Faz um barulho que é de convidar as fêmeas para cá. Gente, eu não sei o que aquele pica-pau está fazendo naquele poste de concreto. Tá lá cantando. Será que ele está pegando algum bichinho naqueles buraquinho lá? Pode ser, né? Às vezes ali tem alguma aranha, alguma coisa assim, e vai lá para comer. Onde passa os parafusos ali, tá vendo? João de Barro lá. Deve estar procurando algum lugar molhado para terminar a casinha dele ali em cima. Meu tio tá ali rastelando as folhas secas. Eu não sei, mas eu acho que ele não queima não. Eu acho que ele leva tudo ali embaixo para adubar a terra. Tio Eurípides, gente boa. Oi? Esse galo aqui, ele é interessante, pessoal. Ele é bem educado. Ele acha alguma coisa, ele chama a galinha para comer, acredita? É aquele um daquela hora lá, mas eu não consegui gravar.
Barriga cheia, essa barriga. É. Uai, o galão mais. O maior corre do menor? O seu mais velho está aí. Uai, interessante, por ser o mais velho, ninguém tá apanhando não. Ele quer com respeito aí. É o mais novo, né? Lá, o mais velho deu a volta lá pelo bambuzeiro lá, ó. Mas não tá querendo bater nele. Aquele lá é o mais velho. Qual? Qual que é o mais velho? Qual que é o mais velho? Ah, então tá explicado por que tá acontecendo isso. Esse aqui não é o mais velho. Não. Mais velho é aquele lá, ó, que é o que tava batendo mesmo. Interessante ela ciscando, gente. Vai encontrar bichinho. Esse aqui que é o mais velho, ó. Me enganei achando que fosse aquele lá. Tanto que agora aquele outro ali tá se mantendo longe. A espora do garoto. Amigos, quem cria galinha como a minha tia cria, olha a situação que fica o solo. Meu Deus, que nem mata-mato mata dessa forma. Vou agora com vocês até aquela galinha que estavam os ovos embaixo dela, já começaram a eclodir, gente. Eu vou mostrar para vocês agora. Ela tá brava lá, sabe? Agora não quer saber de carinho não. Agora se chegar lá, ela vai bicar mesmo. Olha aqui, ó. Já tem alguns pintainhos fora da casca, fora do ovo. Quer ver só? Ela vai me pegar, quer ver? Falei? Olha lá. Vamos ver, deixa eu ver. O duro que pra pegar ela aqui vai ser complicado, porque eu não quero machucar, mas deixa eu puxar aqui. Parece que eu tô sendo um tanto rude, mas não é não, viu? É a forma que eu estou tentando mostrar para vocês, olha lá. O pintainho que está lá atrás, ó. Não tem só aquilo não, tem uns dois já. Está bravo, agora vai defender mesmo, não vai ter jeito. É mãe, né? Então, vou ver se eu consigo mostrar para vocês. Depois, com mais calma. Porque ela está muito brava agora e para me pegar pouco custa. Eu creio que até amanhã estão todos já... É, fora da casca, né, que a gente fala. Ela não puxou esse ovo aqui, mas ela vai puxar. Esse que ela, quando eu mexi, ela puxou pra cá. Para, rapaz, para. O que tá acontecendo aí? Hã? Ver se consigo falar com ele. O que tá acontecendo aí? O que foi? Vem aqui, ó. Vem cá. Vem cá. Vem aqui, ó. Vem cá, vem. Não quer saber de papo não. E ali eu fui lá, eu fui ali no pé de pinha e tinha uma pinha
grande quando nós saímos daqui. E quando eu cheguei agora, os passarinhos já comeram metade. Eu ainda consegui salvar um pedacinho para a Madalena e um pedacinho para mim. E uma coisa que eu observei que a tia também tem aqui é goiaba vermelha. E essa aqui é a laranja que faz doce. Esses pés aqui não tem mais pinha não, deixa eu ver se eu acho. Não, aqui não tem mais não. Tem mais duas pinhas lá no outro pé. Aqui não tem mais não, não tô vendo nenhum aqui não. Olha quanto pé, aqui já foi até podado. Maracujá. E aonde as galinhas ficam, é isso aqui o resultado. Pessoal, o sanhaço chegou ali para comer a pinha, mas eu já peguei o que sobrou dela e já comi metade, deixei metade para a Madalena. Ah, foi lá no galho, ó. Mas agora não tem mais nada não. Tá vendo esse voar lá atrás? Tá procurando. Mas eu já peguei, eu já comi. Aqui, ó. Ó, sanhaço aqui, ó. Talvez tenha mais outra lá e eu não tô vendo. Pode até ser. Ah, tô vendo mais uma daqui, ó. Mas aquela pra tá verde. Tá lá tentando pegar alguma coisa, mas eu já comi, não tem mais pra poder pegar não. Eu vim mais perto agora. Agora tem dois sanhaços ali, ó. Justo no lugar que tava o fruto que eu peguei. O maior, que é esse aqui, ó. Esse aqui é o maior, ó. Ó. E tem o menorzinho aqui, escondido aqui nesse canto aqui, ó. É um pássaro bonito esse. E de longe eles sentem. Eu não sei se a fruta. É, acho que é o cheiro sim. Que faz com que eles venham. Encontrei mais uma aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tem mais uma aqui, ó. Talvez eles vieram por conta dessa, né? Tem mais outra ali do lado. Vamos ver agora se vai dar tempo de madurar enquanto eu estiver aqui. Caso contrário, eles vão comer. Esse pé de caju. Nós conseguimos comer dois frutos que estavam nele maduros. E agora estão vindo novas flores. Tem bastante aqui, ó. Em breve soltarão outros frutos, mas nisso nós não estaremos mais aqui. Estaremos provavelmente em outra região. Olha aí. Tá vendo? E assim vai, ó. A florzinha tá aqui, ó. Pequenininha que só ela. Agora o que eu achei interessante que eu vou mostrar pra vocês é isso aqui, ó. Eles plantaram do lado de cá. Eles plantaram mandioca, né? Olha o que a galinha faz, ó. Dá uma olhada só. Pega a mandioca. Vai comendo. Eu creio que não é só galinha que faz isso não. Ou talvez nem galinha é. Sei lá, estranho, né? Comeu o miolo, ó. Deixou só o oco. Só um buraco na mandioca, tá vendo? Aí tem mosca. Daqui eu tô vendo formiga. E por aí vai. Tô escondendo. Ô pessoal, seguinte. Tá vendo aqui, ó? Aqui dentro tem um doce daquela laranja que eu mostrei para vocês ali, ó. Por graça de Deus, a minha tia fez. A minha tia pro pai de Madalena. Ganhei duas, uns par de tia agora. Primo, um monte de primo. É. A tia fez o doce. De sidra. Qual das duas que fez? A tia? Eu. Ah, foi essa tia aqui. Ah, é tanta tia, ó. É. Será caprichou mesmo, né? Uhum. Ficou muito bom, né? A senhora descasca? Descasca, tira o miolo, joga fora e põe a massa dentro da água. Uns três dias vai lavando. Todo dia você lava. Todo dia. Aí
Quando você vê que o amargo, você morde ela, vê que o amargo passou, aí você bota água quente, depois você põe três, lava de novo, põe três, duas colheres de bicarbonato, deixa uns 30 minutos, põe, lava bem lavado e põe no, na panela e põe açúcar dentro e água. Queima açúcar primeiro. Se quiser moreninho, queima açúcar primeiro. Por isso fica bom desse jeito, né? E o cravo? O cravo passou junto na hora. Na hora. É. Tá vendo aí, pessoal? Um pacote de cravo. Pra quem não sabia, agora tá sabendo como é que faz o doce. E é muito, a minha tia é muito caprichosa, olha. Eu já comi dois pedaços. Vou comer mais um. Porque tá muito bom. Doce de cidra. Laranja cidra. Agora nós vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Ah, já tem bastante já, ó. Tem bastante, olha lá. Esse é vacito, neném, esse é vacito. Vocês é mamãe, meu filho, vocês é mamãe. Eita, nasceu uma bolinha. Fica um bebezinho aqui, ó, bebezinho. Já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Olha lá um lá. Olha um. É, mais um aí. Tem mais um lá. Tá molhadinho ainda. Então assim não pode tirar. Não. É galinha que ajuda. É, olha lá. Tem mais um lá. É aqui, aqui. Pega aquele molhadinho, bota mais pra cá. Olha ele aqui, ó. Acabou de sair de dentro da casca. É o outro que comeu a pena. Esse aqui, esse aí foi o primeiro, porque desde que eu cheguei cedo ele tá aqui nessa alegria toda, andando pra lá e pra cá. Daí que a mãe sai. Ela é linda, né? Eita, mamãe já tem neném, mamãe já tem neném. Aqui os neném dela, aqui os neném dela. Eita, neném. Meu nome é Celina. Eita, neném. Eis aqui a bênção. Um, dois, três, quatro, cinco, mais aquele um lá, seis. É, já tá comendo. Ela tá ensinando eles comigo. Olha lá, que bonitinho. Já tá pegando e mostrando pra eles como é que faz. É. Agora é só deixar quietinho aqui que sai mais. É, não pode jogar casca no chão por causa das outras galinhas. É. As outras galinhas traquinhas, assim, achar uma casca que quer comer. E não pode, né, assim? Não, porque senão ela tira ela do lugar. Dá pra comer a casca. Eita, mamãe, que esse neném é assim bonito. Que gracinha, né? Se isso, esse tempo foi de admirar. Hum. A galinha nasceu com um pintinho de quatro pernas. Ah. Chamei a vizinha pra mostrar, chamei meus vizinhos pra mostrar. Ninguém nunca tinha visto. Filmei, mandei para muitos amigos meus, ficou besta. Olha, no lugar do sobrecu, duas pernas. Uhum. E aqui sim, duas pernas. E no sobrecu, mais duas pernas. Aí ele não viveu, né? Viveu quatro dias só. Aí morreu. Coisa, gente. Nunca tinha visto na minha vida. Eu já vi algumas coisas assim em gado. Em gado eu já vi. Mas em frango. Agora nós vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Eita, mamãe, que tanto de criança. Ah, mamãe. Já tem bastante já, ó. Que tanto de criança, mamãe. Tem bastante, olha lá. Esse é vacito, neném, esse é vacito. Vocês é mamãe, meu filho, vocês é mamãe. Eita, nasceu uma bolinha. Um bebezinho aqui, bebezinho. Já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Olha lá um lá. Olha um. É, mais um aí. Tem mais um lá. Tá molhadinho ainda. Então assim não pode tirar. Não. É galinha que ajuda. É, olha lá. Tem mais um lá. É aqui, aqui. Pega aquele molhadinho, bota mais pra cá. Assim. Aí ele aqui, ó. Acabou de sair de dentro da casca. É o outro comendo a pena. Esse aqui, esse aí foi o primeiro, porque desde que eu cheguei cedo ele tá aqui nessa alegria toda, andando pra lá e pra cá. Daí que a mãe sai. Ela é linda, né? Eita, mamãe já tem neném, mamãe já tem neném. Aqui os neném dela, aqui os neném dela. Eita, neném. Meu nome é Celina.
Eita, neném. Eis aqui a bênção. 1, 2, 3, 4, 5, mais aquele 1 lá, 6. É, já tá comendo. Já tá ensinando eles comigo. Olha lá, que bonitinho. Já tá pegando e mostrando pra eles como é que faz. É. Agora é só deixar quietinho aqui que sai mais. É, não pode jogar casca no chão por causa dos outros galinhos. É. Os galinhos fraquinhos assim, achou a casca quer comer. E não pode, né, assim? Não, porque senão ela tira ela do lugar. É pra comer a casca. Eita, mamãe, que esse neném bonito. Que gracinha, né? Se isso, esse tempo foi de admirar. É. A galinha nasceu com um pintinho de 4 pernas. Ah. Chamei a vizinha para mostrar, chamei meus vizinhos para mostrar, ninguém nunca tinha visto. Filmei, mandei para muitos amigos meus, ficou besta. Olha, no lugar do sobrecu, 2 pernas. Uhum. E aqui sim, 2 pernas. E no sobrecu, mais 2 pernas. Aí ele não viveu, né? Viveu 4 dias só. Aí morreu. Coisa, gente. Nunca tinha visto na minha vida. Eu já vi algumas coisas assim em gado. Gado eu já vi. Mas em frango, essas coisas, nunca tinha visto nem falar. Tá contente, a mamãe tá toda feliz. Ó. Que cor linda essa. Amarelinha. É, esse mais escurinho aqui. Vamos deixar ela quietinha agora, depois a gente volta. A Belisca não sai da mãe dela? É que pode, né? É. Agora nós vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Eita, mamãe, que tanto de criança. Ah, mamãe. Já tem bastante já, ó. Que tanto de criança, mamãe. Tem bastante. Olha lá. Esse é nascido, neném, esse é nascido. Vocês é mamãe, meu filho, vocês é mamãe. Eita, nasceu uma bolinha. Um bebezinho aqui, ó. Um bebezinho. Já tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olha lá um lá. Olha um. É, mais um aí. Tem mais um lá. Tá molhadinho ainda. Tá assim, não pode tirar. Não. A galinha que ajuda. É, olha lá. Tem mais um lá. É aqui, aqui. Pega aquele molhadinho, bota mais pra cá. Olha ele aqui, ó. Acabou de sair de dentro da casca. É o outro comendo a pena. Esse aqui, esse aí foi o primeiro, porque desde que eu cheguei cedo ele tá aqui nessa alegria toda, andando pra lá e pra cá. Daí que a mãe sai. Ela é linda, né? Eita, mamãe, já tem neném, mas já tem neném. Aqui os neném dela, aqui os neném dela. Eita, neném. Não, não, ele é lindo. Eita, neném. Eis aqui a bênção. 1, 2, 3, 4, 5, mais aquele 1 lá, 6. É, já tá comendo. Já tá ensinando eles comigo. Olha lá, que bonitinho. Já tá pegando e mostrando pra eles como é que faz. É. Agora é só deixar quietinho aqui que sai mais. É, não pode jogar casca no chão por causa dos outros galinhos. É. Os galinhos fraquinhos assim, achou a casca quer comer. E não pode, né, assim? Não, porque senão ela tira ela do lugar. É pra comer a casca. Eita, mamãe, que esse neném é esse bonito. Que gracinha, né? Se isso, esse tempo foi de admirar. É. A galinha nasceu com um pintinho de 4 pernas. Ah. Chamei a vizinha pra mostrar, chamei meus vizinhos pra mostrar, ninguém nunca tinha visto. Filmei, mandei para muitos amigos meus, ficou besta. Olha, no lugar do sobrecu, 2 pernas. Uhum. E aqui sim, 2 pernas. E no sobrecu, mais 2 pernas. Aí ele não viveu, né? Viveu 4 dias só. Aí morreu. Coisa, gente. Nunca tinha visto na minha vida. Eu já vi algumas coisas assim em gado. Gado eu já vi. Mas em frango, essas coisas, nunca tinha visto nem falar. Ela tá contente, a mamãe tá toda feliz, ó. Que cor linda essa. Amarelinha. É, esse mais escurinho aqui.
Vamos deixar ela quietinha agora, depois a gente volta. A Belisca não sai da mãe dela? É, é que pode, né? É. Agora nós vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Eita, mamãe, que tanto de criança. Ah, mamãe. Já tem bastante já, ó. Que tanto de criança, mamãe. Tem bastante, olha lá. Esse é nascido, neném, esse é nascido. Você já é mamãe, minha filha, você já é mamãe. Eita, nasceu uma bolinha. Um bebezinho aqui, ó. Um bebezinho. Já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis. Olha lá um lá. Olha um. É, mais um aí. Tem mais um lá. Tá molhadinho ainda. Tá assim, não pode tirar. Não. A galinha te ajuda. É, olha lá. Tem mais um lá. Tem aqui. Pega aquele molhadinho, bota mais pra cá, filha. Olha ele aqui, ó. Acabou de sair de dentro da casca. É o outro comendo a pena. Esse aqui, esse aí foi o primeiro, porque desde que eu cheguei cedo ele tá aqui nessa alegria toda, andando pra lá e pra cá. Daí que a mãe sai. Ela é linda, né? Eita, mamãe, já tem neném, mamãe, já tem neném. Olha os neném dela, olha os neném dela. Eita, neném. Não, não, deixa eu ver. Eita, neném. Eis aqui a bênção. Um, dois, três, quatro, cinco, mais aquele um lá, seis. É, já tá comendo. Já tá ensinando eles a comer. Olha lá, que bonitinho. Já tá pegando e mostrando pra eles como é que faz. É. Agora é só deixar quietinho aqui que sai mais. É, não pode jogar cá com o chão por causa das outras galinhas. É. As galinhas traquinhas assim, achar o casco que quer comer. E não pode, né, assim? Não, porque senão ela tira ela do lugar. É pra comer a casca. Eita, mamãe, que esse neném é esse bonito. Que gracinha, né? Se isso, esse tempo foi de admirar. É. A galinha nasceu com um pintinho de quatro pernas. Ah. Chamei a vizinha pra mostrar, chamei meus vizinhos pra mostrar. Ninguém nunca tinha visto. Filmei, mandei para muitos amigos meus. Ficou besta. Olha, no lugar do sobrecu, duas pernas. Uhum. E aqui sim, duas pernas. E no sobrecu, mais duas pernas. Aí ele não viveu, né? Viveu quatro dias só. Aí morreu. Coisa, gente. Nunca tinha visto na minha vida. Eu já vi algumas coisas assim em gado. Em gado eu já vi. Mas em frango, essas coisas, nunca tinha visto nem falar. Ela tá contente, a mamãe tá toda feliz, ó. Que cor linda essa. Era linda. É, esse mais escurinho aqui. Vamos deixar ela quietinha agora, depois a gente volta. A Belisca não sai da mãe dela? É, é que pode, né? É.